E aí, pessoal, Último Sobrevivente aqui, mais um hype no servidor Último Sobrevivente. Estamos com 192/200. Muito obrigado a todos, todas que jogam aqui no servidor. Só agradeço, hein? Mano, e essa base aqui, olha o tamanho dessa base. Ele fez tipo um vagão de trem, cara. Cacildes! Vim aqui atender o ticket do Dr. Strike, que construiu na cave. Se trancou e não consegue voltar. Pronto. Vamos zoar ele. Vou botar o nome de sua anta. Admin Abuser, né? É assim que se faz. Não adianta nada. Tem que ser desse jeito. E tá aí, né? Já botei a cama, vou avisar para ele agora. Eu não costumo atender esse tipo de ticket. Quando inicia com Dudu, Kita, ficou um Codilock. É simples, por exemplo, daí o cara não consegue acessar. Eu não costumo atender. Dessa vez atendi porque é começo do wipe, eu tava aqui no servidor, então resolvido o problema da base do Laux. Coloquei aqui um code lock com a senha padrão dele. Vim aqui atender o Dudu Vico. Vamos ver o que ele quer remover. E aí, GBR, o que que você quer tirar aí da base? Oi, oi, é isso aqui, mano. Esse piso aqui, ó. Esse piso aqui, ó. Obrigado, cara. Muito obrigado. O sotaque dele é estranho. Então, beleza, valeu. Boa jogatina aí. Teu Du já te abandonou, é? Obrigado, maninho. Não, não, ele vai voltar, ele foi jantar. Aí sim. Então, beleza, valeu. É nóis. GBR mandando bala no Windows XP e deitou o Windows XP. Vai se matar ou vai deixar o BR trollar? Não vai falar nada? Machadinho, arco. Ai, lute! Tire da Ah, velho, mentira, velho. Pô, aí é foda. Tô desanimado que perdeu 500 crédito. Agora eu perdi a madeira. Encontrei aqui o Gugóis Monteiro. Se eu não, eu, esse nome não é meio estranho. Se eu, não me, eu acho que eu gravei algum raid dele, né? Galera! Perdemos de ver a plataforma de lançamento mandando-lhe bala aqui na Marielle. E não tá conseguindo acertar eles. Essa sana aqui, acho que não é. Deixa eu tirar essas árvores aqui da frente. Pra mim ver se é ela ou não. Eu acho que não é. Cara, eles deram muita sorte de não ter sido alvejado. Muita mesmo. Já estão com a honra. Rifle semi e tudo mais, cara. Já estão muito bem na foto. Parabéns pela gameplay God que vocês estão fazendo aí. Porque pra tá rápido assim, tem que tudo ter dado certo nesse wipe. Escutei sons, Tio Never e a Masa. Achei que estavam tretando com tudo S aqui, mas tá muito longe. Nunca mais pega. Nunca mais pega. Do lado do globo, tem a base do Faelzinho e do Boltz. Vai cair um supply daqui a pouco, exatamente em cima do globo. Vamos ver se alguém vai ver esse supply e se vai atrás. Esse aqui é um dos baús que eu gosto, cara. Eu gosto desse baúzinho aqui. Ele de noite ele fica muito legal. Opa, escutamos sons aqui do lado na radiação. Bicochuda e Lugokiki contra Among Us. Cara, olha, o Rusty tem muita skin. Mas essas skins de calça diferentinha. Esse poncho diferentinho é muito bom. Quero só ver o que vai dar, cara. Na verdade, aqui pode ser que seja 3 centime. Pode ser que seja os 3 centime aqui nessa região. Você não sabe.
Esses bots aqui da esquerda, eles amam spotar, cara. Eles amam. Quando você vai fazer alguma coisa, às vezes você é spotado. 50 segundos! Não teve o que fazer, cara. Among Us deletou ele. Putz, grila. 35 segundos. Vamos ver o que vai vir na caixa. Eu chuto pra vocês que vem MLRS. Certeza que vai vir MLRS. Bicochuda não quer deixar o Among Us pegar, hein? Briga de caolho. 30 de vida. Se ele tomar uma flechada, vai de base. Ou o Among Us ruxa de arma de prego. Ou arrisca. Não. É só em BR que o bot... Ah, você foi falar. Ele dizia que era só em BR que o bot atira, né? Em gringo ele não atira. Opa, acertou lá no bicochuda. Abriu. Bolt, Centrigan, módulo de mira e tudo mais. Meu Deus, Pipi vai ficar com tudo. O Pipi vai ficar com tudo. O Pipi vai ficar com tudo, cara. Corre que esse loot tava bom. Esse... Tchau. Esse loot tava god, meu Deus, cara. Ainda ficou o módulo de mira aqui e o computador. Aqui tem a base do 3 erro e do Dinho, que é o erro, o 3 erro. Nunca sei se eu falo certo o nome dele, né? Aqui dentro a base, vamos ver como é que tá os baús, roupinha organizada, componente. Aí sim, aí sim. Pessoal, eu fiquei panguando, não vi quem pegou o airdrop, cara. Eu dei pausa na gravação e falei, eu vou ali pegar uma coca, né? Enchi meu copo de coca. Quando eu volto aqui, o airdrop parece que caiu até mais rápido, cara. Eu acho que é eles aqui que estão... com o loot do drop. Vai cair. Nossa, cara, eu sempre fico torcendo que caia. Vai descer na espreitinha. Vai conseguir ver o pessoal. Não, não troca não. Se pegou o loot do airdrop, veio coisa boa. Desce no chill aqui. Vai embora numa nice. Porra, não fez barulho. Ah, o Fer fez. Ele fez um barulhão e do caramba. Olha esse lobo correndo como se não houvesse amanhã, cara. Se manda, se manda. Não, e o erro não tá ouvindo ele? Vai embora com o loot. Depois comenta aí, Barros, foi você que pegou. Vim aqui atender o ticket do Rafael Hermes, que era pra fazer um remove de uma parede. O último, tá aí ainda? Tô sim, aham. Remove essa outra aí. Essa aí, ó, de baixo. Eu acho que eu fiz errado, mano. Só que agora, removendo você essa... Consegue, você não consegue remover... Fica aberto aqui do lado de fora, daí. Então... Sim, sim, você não consegue remover a refinaria e me dá outra? Tá, vamos remover a refinaria e vamos dar outra pra ele. Cadê aqui a refinaria? Alô? Ah, espere, eu tô procurando. Cadê, cadê? Tá aqui, ó. Tá aí, ó. Não é que eu nunca acho. Eu givo... Eu givo há 8 anos as mesmas coisas sempre e eu nunca sei onde tá. Viu? É, daí eu coloco um triângulo por fora lá depois. Então, beleza. Fui. Valeu, valeu. Pessoal, o Mano e o Zeca já estão de minicóptero. Quase deletaram. Quase. Porra. Foi por pouco que vocês não deletaram o carinha do L, hein, velho? Ficou tipo, você vai ver no vídeo.
Um cara, tiro! Acertei quatro, velho! Um tiro, cara! Acertei, tinha caído! Dois. É que ficou, tipo, os três, dois se comeiados, tá ligado? Tipo, os dois, não foi num só que vocês acertaram. Ficou os dois, cara, meiados, tipo, um tiro, cada um foi caía. Caramba, velho. Eu acertei. Se, ó, eu juro pra vocês. Não, é? Eu juro pra vocês que se o piloto tivesse perdido o L, ele ia abrir ticket. Fulano tá de hack. Deve que ia. Valeu. Então, beleza. Vocês vão. Viu? Viu? Pera aí. Vocês vão ver uma melhora no ping. Agora 21:50. Não sei se você viu que deu um lagzinho e voltou. Não sei se vocês tiveram esse lagzinho e voltou. Ah, eu fiquei, percebi, falei. É, agora não vai mais ter. Eu consegui mudar uma rota que vai passar por perto de São Paulo. Não é BR ainda, mas ficou melhor. Você vai ver a estabilidade massa a partir de agora. Massa. Conseguimos trocar sem ter que derrubar o céu. Massa. A partir de agora você vai ver a diferença. Massa. Então, beleza. Valeu, boa jogatina aí. Pessoal, esse duo aqui, ó. Eu tenho uma desconfiança desse duo. Então eu tô de olho nele. É o Skirtle e esse sem nome aqui. Tô analisando, tô olhando logs. Preciso de PVP deles. Mas eu tô de olho neles. Vamos ver o que eu posso achar. Cheguei aqui num raid, empurrei mole. Esse sneak me lasca, né, cara? Empurrei mole, sacanagem. Tá raidando na e Ender o bobo. Não se faz mais porta de madeira, cara. Já era, pessoal. Já era a portinha de madeira. Hoje tá muito fácil, cara. Muito fácil fazer molotov. Primeiro uma hora de servidor, os caras já estão molotoviando tua base já. Não adianta nada. Era uma vez. O nick dele com essa máscara de corda é sacanagem, né, cara? Aqui nessa região tá com bastante coisa. Bastante coisa mesmo. Muitos duos vão tudo se encontrar, cara. Bases muito coladas não fica legal. Léo Zera e Chita Pouco, que só morreu. Vamos se ver com o Vitovisk. É, morreu de novo. Derrubou na entrada da base. Pelado jogou bem. Pelado jogou bem, ficou quietinho, vai tentar pegar ele agora. Jogou muito, o nome disso é posicionamento e saber o que está fazendo. Não se apavorou, esperou o cara ir pro loot. Muito bem jogado, Pelado. O nome disso aí é call certo. O Chitapoco é vizinho deles, cara. São vizinhos esses aí. Agora quero só ver que vai dar treta. Pegou a última arma que tinha na base. Veio entregar pro Pelado. Olha! Olha que capaz de recuperar, hein? Pedrinho Kit. Não, é empurrei mole. É Pedrinho Kit Bota. Chita Pouco. Deus o livre, hein, cara? Só lavar. Teleportei num raid que tá acontecendo. De peido de velha. Beans e Superman. Enik. Estão raidando. Putz, grila, cara. TI e Seven. É foda, cara. A sorte dele é que ele conseguiu se lacrar, mano. Ele meteu-lhe a parede ali. E tchau. E os caras vão ficar aqui até secar o cimento. E ele não poder remover. Certeza. Vim atender o ticket aqui do frango. Chore, frango. O que você quer remover? Ai, que skin de cachorrinho. Ah, remover o telhado. Qual que é que você quer remover? Sobe lá e bate. Remove. Aqui. Vem cá, por mim. Este. Ó, remover esse teto aqui. E o telhado aqui. Vou ver esse telhado aqui, ó. Telhado aqui, ó. Tirei. Isso aí. Obrigado. Valeu. Olha o nick dele. Guizinho cu perdido. E ele pediu uma solicitação de remove. Vamos ver. Vamos ver se ele vai
ficar com medo. Vamos vir caminhando, né? Olha só, galera, já tá gelando que vai ser raidado. Ah, meu pia falou, se inscreve no canal. Salve, Guizinho, o que, que você quer remover aí? Parece que achou que ia ser raidado, é? Opa! Você é louco, velho, que susto, cara. Faz isso, não. O que você quer remover aí? Último. Vem cá, mano. Você é louco, velho. Nunca mais faz isso, mano. Nossa senhora, foi... Meu louco estômago aqui. Pode dizer aí o que você quer remover. Eu vou estar invisível. Essa parede aqui de janela aqui embaixo, ó. Será que era essa? Aí, valeu, mano. Era isso, cara. Então, beleza. Muito obrigado. Valeu, eu que agradeço por jogar aí. Brigadão. E tá bonita a base dele, galera. Vai ficar legal. Aiano pediu pra remover... os telhados da base fornalha. Mas já caiu tudo. Já caiu tudo, já. Não tem mais nada. Eu acho que quem raidou ele... Deixa eu ver se já foi raidado. Não, tá o nick do baiano ainda. Achei que ele já tinha sido papolenta. Fidel Castro é raidador, cara. Raidador. Cara, eu ia começar a arrumar... pra ele... mas... o Fidel Castro tá raidando, cara. O Fidel Castro tá raidando ele, cara. Meio. Hora ele saiu, cheguei, olha só. Cheguei. Ó, primeiro ele veio, ele buildou aqui. Aí ele esqueceu de botar isso aqui, ó. Ele esqueceu de botar esse telhado. Aí ele saiu pra fazer a oil e deixou a porta aberta. Eu fui, entrei, quebrei fornalha, quebrei a refinaria, quebrei tudo. Aí ele foi, voltou, tentou fazer o L pra me raidar. Na hora que ele tentou fazer o L pra me raidar, o L quebrou a base dele toda, eu consegui dar a Jeep e pegar metade do loot. Aí agora ele tá falando isso aí pra poder ajeitar. Que prejuízo! Agora vai ser aquele negócio, quem raidar quem? Eu peguei quem? O loot dele todo. Eu peguei o sulfuro dele todo. É, o loot aqui... Olha pelo... lá na base lá. O loot, pelo que eu vi aqui, você já pegou. É, mas isso aqui era só o resto, só. Oh, então, beleza. AK, a parada lá, eu peguei. Então, beleza. Mas, boa tipo, jogatina, mas pode pegar na boa ali ou não? Pode pegar na boa ali, porque senão eu vou quebrar o resto. Não. Agora é com você. Você tá raidando, você faz o que você quiser. Não interfiro. Pode meter bronca aí. Tá, valeu, fechou, falou. Então. Fechou, valeu. Eu não interfiro, né, galera? Ele tá raidando. Vai finalizar o raid. E o Fidel tá dele tacar a Molotov. Deixa eu ver se ele tem mais alguma coisa aqui pra pegar. Nada, só uns componentes tranqueira. No armário aqui tem alguma coisa? Só a motosserra. E a base fornalha irá cair em decay. Manos, que base bonita essa do Nafo. A única coisa que eu não gostei é a localização que ele fez a base. Porque se pegar um camper, um maldito, vai me erguer um quadradinho aqui. Vai ficar acampando ele. Já vi, tá? Já vi. Tem muita gente que faz isso. Você pensa que tá livre, galera? Não tá livre, não. Mas tá muito bonita. Parabéns aí pela build, Nafo. Tá de parabéns mesmo. Como é que tá teu loot? Falhado, né? Primeiro dia de wipe. Paiado nada. Tá bom, já tem os primeiros suporzinhos. Já dá pra começar a brincadeira. Ah, e ele tem vizinhos, né? Tem o vizinho aqui que é o Erro. A base do Erro tá inteira. E tem o Duardim e o Jacopa. E também estão aqui do lado, ó. Depois do carinha do não sei o que lá, agora chama o Empurrei Mole. Meu Deus, cara. Dá pra eu, o que tá acontecendo aí? Vamos ver se eles caem no bait. Ah,
Ah, a última, essa daí eu conheço, hein. Ah, era só pra ver se você tava ligado. Ô, último, parece uma rocket só pra me aprender só. Aham, sei. Rapidinho, ninguém vai ver. Ó, rock só tá vindo naquela minha mini recicladora. Só você tem chance de vir um, quer? Quer. Eita, cara. Aí, né, galera? Ai, cara, vai ficar puto da vida. Ele vai ficar puto da vida, a arma dele caiu aqui embaixo. Deixa eu botar no corpo dele pra ele não perder. Tava craftando coisa. Valeu, falou antes que comece a reclamar. Nunca te vi, nunca mais te vi. Esse aqui vai cair no bait da... Vai cair no bait, quer ver? Ó, tá away, será? TTV? Tu já jogas? Ah, tá away. Que droga. Não deu certo trollar ele. Meu Deus, cara. A base do Vitovski e do Pelado. Meu Deus. Olha o loot absurdo. Quem não tem vida é favorecido nesse game. Não adianta nada. Tudo no automático. Eles estão fazendo uma letra 6, letra 9. Você junta os dois, vai saber o que eles estão fazendo. E tá aí, cara. Deixa eu ver o que ele colocou aqui. Do Brasil a massa. Ou a massa Brasil. Vamos colocar assim, ó. Lindo. Aí vamos fazer de tinta vermelha. Coração. Pronto, agora sim, ó. Ah, agora sim. Dos mais reportados no meu servidor. Professor e loira. São os dos mais reportados no meu server. Nunca consegui encontrar nada neles, então se utilizam hack, scriptzinho de mouse, só no F7, pra desenvolvedora. Porque eu nada encontrei. E a loira é mulher mesmo, tá? Ou seja, se ela te deu kill e você ficou tiltado, a frase morreu pra menina se encaixa pra você. Hoje foi mais um vídeo informativo de que o servidor deu wipe. Se você não faz parte do grupo do WhatsApp, que lá a gente tem bastante novidade, bastante coisa. Compra 20 números da rifa. Essa rifa o pessoal tá reclamando pra mim que não tá comprando, porque um PC, na verdade não é um, são 4 PCs com 4060. Mas a galera não está curtindo. Preferem concorrer a um PC high-end dos sonhos ou um PIX equivalente ao PC. Então o que eu estou pensando, como a gente tá encalhado nos 20%, tô pensando em abrir uma live, a gente fazer um sorteio do valor ou do PC equivalente ao que foi vendido. E a gente reabrir uma nova rifa com o PC dos sonhos ou um PIX de 15 mil. Né? Então, já que vocês querem, eu, pela primeira vez, eu fiz uma votação. Né? E atendi o que vocês me pediram. Mas, eu já sou macaco velho, eu já sabia que não adianta perguntar o que vocês querem, é sempre ao contrário. Né? Tomei no zóio, né, pessoal? Fazer o quê? Errando, que se aprende. A base do Yamasa também tá grandona. Ele sempre faz essa mesma base aqui, ele e o Two Never. Que mais que eu ia falar pra vocês? Era isso mesmo. Então comenta aí o que vocês acham. Tô pensando em essa semana a gente fazer um sorteio já. Então se você quer participar desse, já compra um número. E aí pro grupo do WhatsApp, R$20 em número, tá? Muito obrigado a todos. Valeu. E não esquece de participar do sorteio das cases de Rust Console. Gratuito, pode escolher se você vai querer de PS ou de Xbox. A case é uma key, tá? É passiva de venda se você quiser. Tá caro, então fique à vontade de concorrer gratuitamente. Link na descrição.